É incompatível você falar num crente desobediente. Não há cristianismo sem obediência. Não há salvação sem obediência. Você é salvo pela graça, mediante a fé. Mas a evidência de que esta graça operou em você, que de fato você creu, é se você obedece. E o propósito do evangelho, o resultado de você receber o evangelho, a consequência de você crer no evangelho, é que você vai obedecer. É incongruente você pensar: bom, eu sou salvo, mas a minha vida é uma confusão, é uma bagunça, eu governo a minha própria vida, eu sou o capitão da minha própria alma. Não, a fé é a causa, mas a obediência é a consequência. E é hora de cada um de nós aqui, meus irmãos, colocarmos o prumo de Deus na nossa vida e perguntarmos: eu sou obediente? Eu obedeço o evangelho? Minha vida foi transformada pelo evangelho? Eu sou uma nova criatura? Jesus é o Senhor da minha vida? Ele é o capitão da minha alma? Ele governa as minhas decisões? Ele é o Senhor das minhas emoções? Ele dirige a minha vida? Eu ando em obediência?